oportunidade única que nós tivemos aqui, como filhos de militares, ou de civis, ou do que for, nós fizemos essa história, nós estamos construindo essa história, continuamos fazendo a história. E é fundamental continuarmos fazendo o que estamos, no sentido de resgatar as memórias afetivas. Na realidade, a gente viu no paraíso e não sabia. Então nós estamos hoje aqui se reunindo para retomar essas lembranças boas que nunca mais passam. Tenho muita saudade de toda a molecada. A gente era muito unido, muita bagunça, muita diversão. Foi muito legal. Fiz primeira comunhão, me crismei, batizei meus filhos, casei aqui, fiz tudo aqui. É, a minha vida foi CTA. Eu só fui descobrir que existia vida fora do CTA depois que eu terminei o grupo escolar. Porque até então tudo era aqui no CTA, quer dizer, nós estudávamos aqui, tínhamos esporte, lazer, cinema, supermercado, né? Os amigos, então a vida nossa era aqui. Eu costumo dizer que nós tivemos uma infância e juventude privilegiada. A criatividade aqui fluía e você vivia no meio de cientistas, isso era uma coisa que era muito importante pra gente aqui. Eu acho que por isso que existe essa união e as pessoas que foram criadas isso, tem isso enraizado dentro delas. Foi a melhor época da minha vida, foi aqui no CTA. Eu tive infância e, olha, foi uma infância muito boa aqui dentro. Uma época muito boa, que eu acho que foram poucas pessoas que tiveram infância que nem a nossa. O que a gente aprontou aqui foi impagável. Pescar na lagoa, nadar na lagoa, que era proibido. A gente gostava muito de coisa proibida, né? A gente fez muita molecagem, muita coisa boa, muita coisa errada. Conta uma, vai. Coisa errada, a gente invadia casa quando as pessoas viajavam. Esse tipo de coisa, né? Roubava fruta lá na granja. A galera do CT naquela época ia roubar cavalo para andar a cavalo à noite, ia roubar fruta, aquelas brincadeiras de jovens, né? É a grande sensação de liberdade. Os casamentos que a gente entrava entrava lá, né? Sem ser convidado. Você ia falar penetra, né? Penetra, né? Quebrar garrafa nos muros com o tijolo baiano. Era uma liberdade. Eu tinha isso aqui como uma grande fazenda com aeroporto. E aprontei muito, viu? Você pode ter certeza. Isso aqui na época eu acho que isso aqui era um lugar onde as pessoas tinham liberdade de fazer, de criar, e eles eram incentivados por todo mundo que tinha isso aqui na época. Pioneirismo, força, inovação, muita energia, muita coisa boa, muita gente inteligente, meio biruta até às vezes, mas gente de muito valor, sobretudo. Tinha as turmas moradias diferentes, setores diferentes, a gente fazia a guerra de mamona, brigava entre a gente, depois estava todo mundo junto de novo. Uma série de coisas que foram espetaculares e inesquecíveis para mim, coisas que eu conto até hoje para meus filhos, né, e que dá uma saudade imensa. Andar de bicicleta a qualquer hora do dia, ficar na piscina, vim sozinha a pé para a piscina, escrever nas árvores, dormir. Com tudo aberto, janela aberta, porta aberta, tudo aberto, mesmo quando meu pai e minha mãe não estavam. Os passeios, como se a gente estivesse numa fazenda, andar de bicicleta nos lugares onde o papai proibia, né? Papai era chefe da segurança, isso era muito bom, levar bronca depois. Aqui eu conheci meus melhores amigos e são meus amigos até hoje. Um é padrinho do meu filho, outro é padrinho de casamento. E a gente se reúne no Natal, a gente se reúne no Ano Novo. E eu procuro não perder o contato com eles. E aqui o CT era como se a gente fosse uma grande família. E isso é uma coisa que mais mexeu comigo. Eu amo o CTA, eu tenho saudade do CTA, da vida que nós tivemos, dos amigos que fizemos. É uma família, uma grande família, que até hoje nós mantemos essa grande família. Os vizinhos, todos eram ligados, enfim, é um sentimento, sei lá, a gente se importava com todos, com a vida de todos, isso era muito legal. Isso aqui era uma coisa que era um condomínio, né? A gente curtia, brincava, era livre. Os pais da gente soltavam e a gente ia para onde queria, porque era um lugar assim bem protegido. A grande lembrança que eu tenho daqui é isso, de ter vivido uma liberdade que na época não se tinha, né? Que a gente tinha liberdade para tudo, sair para dançar, para ir para cinema fora daqui, que era uma grande família, então você tinha uma liberdade que na época não era comum.
A minha liberdade de ir e vir para tudo quanto é lugar, com a bicicleta, puxa vida. Você não ter muro nas casas, né? Acho que era muito legal. E as ruas tranquilas, né? Tinha área verde. Isso aí foi muito legal pra gente. A gente brincou muito, né, Chico? Acho que todo mundo que é do CTA leva isso, né? Não, eu vou chorar, porque aqui é muito bom, viu, cara? Valeu, Luiz. Ó, obrigado. Um abraço. CTA de ontem ou CTA de hoje, você faz alguma comparação ou não? Completamente diferente. O que, que tem de diferente? Ah, tudo. O pessoal, o ritmo de vida aqui, isso aqui mudou muito. Nosso tempo era outro tempo, era outra convivência, outras amizades, né? Hoje o relacionamento da criançada aqui é completamente diferente. É, mudou tudo, tecnologia, tudo, né? Mudou. Nossa, era na raça, era pipa, futebol, peão, coisa de infância mesmo, antiga, né? E hoje, computador, internet, Face, mudou tudo, né? Antigamente era muito melhor. Não, não consigo comparar. Falta... Aqui só tem um espaço ainda, né? Eu vejo um espaço vazio. Mas não estou vivendo aqui dentro para dizer o que é realmente. Antigamente tinha mais, assim, as pessoas se amavam mais. Curtiam-se mais, não tinha tanta internet, essas coisas. Completamente diferente. A nossa época que era um CTA. Agora virou uma base aérea. Para entrar tá um enrosco. É, tem muitas porteiras e muitas barreiras que na nossa época não tinha. Andando por dentro do CTA, me fiquei muito triste. Descaracterizou. Sei lá se é o termo, mas tem muito puxadinho, uma edícula. Para dizer a verdade, ficou ridículo. Entre os agás está muito feio. Descaracterizou bastante o CTA que era nosso, que era uma coisa mais clean, mais fresh. Agora tá feio. Tá fiquei bom. Triste. Quando eu vejo o CTA meio devagar, isso dói muito. Não tem nada a ver com aquela época áurea. Inclusive a disposição e o espírito do pessoal. Isso aqui era muito mais um ambiente acadêmico do que militar, né? Eu lembro que o ITA, as experiências, o Bandeirante, aqui era uma grande comunidade. É um pouco injusta fazer essa comparação porque eu não frequento muito aqui, mas me parece que o CTA de antigamente tinha mais alma. Um pouco mais de união, um pouco mais de alma, um pouco mais de até aspecto visual da conservação das coisas melhor. Aparentemente essa vida moderna acho que distanciou muitas pessoas, aparentemente. E fora que o patrimônio podia ser um pouco mais bem cuidado, talvez. Não tem comparação, né? Ontem, na época que a gente tinha, a gente conhecia todo mundo, saía, se reunia aqui na quadra. Hoje está um deserto. Acho que as pessoas nem curtem mais o que a gente curtia hoje. O que, que era que você curtia na infância? O que eu curtia aqui? É. Piscina. Nós tínhamos uma equipe de natação aqui. Hoje essa piscina, você olha, está vazia. O CTA de hoje eu acho vazio e impessoal demais. Eu não vejo assim um CTA que tem amor, que tem cuidado. Não é a mesma coisa do que era antes. Você vê aqui pela piscina, ó, vazia. Na nossa época, essa piscina aqui estava bombando de gente. Então, os interesses hoje são outros. É, eu venho muito pouco ao CTA. Mas eu lembro aqui que era especificamente nesse local onde tem os eucaliptos aqui, que eles faziam isso na época, no final, começo dos anos 60, que você tinha, por exemplo, um dia como hoje, eu lembro que eles punham um guarda-chuva
de alumínio e tinha, eles faziam um cachorro quente ali, com um negócio de assado pelo sol, quer dizer, tudo isso na época ainda era tudo em tecnologia, das últimas coisas que tinham saído, então isso, nós fomos criados com isso, isso aqui é importante. Ah, eu acho que o de ontem foi melhor. É porque agora tem esse negócio de computador, fica no telefone, não sei o quê, e ninguém fala direito com ninguém. Que na época não tinha jeito. Era uma colônia, né? Era uma vila que todos se conheciam. E hoje em dia, infelizmente, já virou uma cidade. Então ficou difícil aí as pessoas se serem unidas como nós éramos naquela época. O de hoje a gente não conhece, né, mais, né? A gente se sente um pouco estrangeiro aqui, né? Mas acho que esses encontros é para isso, a gente tentar ver se a gente consegue de novo reencontrar o CTA, né? Tentar estabelecer nossa base, os antigos virem para cá, né? Acho que é um pouco isso, né? A gente poder se sentir em casa de novo aqui. Todo mundo fala da decadência do CTA como estrutura, mas eu continuo vendo o meu CTA. E eu não canso de falar que se me chamar, eu volto a morar aqui agora. Eu não convivo com o CTA de hoje, não posso fazer uma comparação, né? O CTA do meu tempo de menina era assim, tudo começando, tudo desbravando. Depois, morando já casada, já foi diferente, né? Mas hoje eu não posso fazer uma comparação, porque eu não resido aqui desde 81. Né? Mas quando você entra, o que você sente aqui no CTA? Ah, saudade. O CTA na época era muito mais dinâmico, né? Porque ele estava em criação e todos nós éramos os pioneiros, né? Os pais e os filhos, consequentemente. Né? É, eu acho que o CTA mudou muito, né? Ele deixou de ser o sonho do futuro e passou a ser a realidade, né? A realidade hoje é Embraer, é todo o sonho daquele pessoal antigo, né, que sonhava em construir uma indústria aeronáutica e hoje tudo isso é a realidade. O CTA tinha que mudar também. Né? Sabe o que eu gosto de olhar? As árvores que eu plantei e que hoje são enormes.